Olá, boa noite. O interior acontece, está de volta aqui na tela da Band para deixar você bem informado. E começou hoje, em todo o país, a campanha nacional de multivacinação para atualizar as cadernetas de vacinação de crianças e adolescentes. O público-alvo é de 0 a 14 anos e estão sendo oferecidos os imunizantes de rotina para essas idades. Em volta redonda, por exemplo. Todos os postos de saúde vão oferecer todas as vacinas diariamente, das 8 da manhã às 4 e meia da tarde. Mas algumas unidades vão funcionar em horário estendido. Vamos ver quais são aqui no nosso telão. Até às 6 e meia da noite funcionam os postinhos dos bairros 249, Vila Muri, Açude 1, Ciderlândia, São Geraldo, Vila Rica Tiradentes, Volta Grande e Santo Agostinho. E no postinho do Santa Cruz, o expediente vai até às 9 e meia da noite. Em campos, a vacinação também está rolando. São 34 postos de saúde funcionando diariamente, das 8h30 da manhã às quatro da tarde, oferecendo todos os imunizantes de rotina voltados a essa faixa etária. No mesmo horário funcionam o Centro de Saúde de Guarus e o Hospital São José. Além disso, as vacinas ficam à disposição também na Secretaria de Saúde, das 8 da manhã às 8 da noite, na Clínica da Criança, das 9 da manhã às 6 da noite, e na Cidade da Criança, das 8h30 da manhã às quatro da tarde. Em Macaé, a vacinação ocorre nas 37 unidades de saúde da cidade, mas o horário de funcionamento varia conforme o bairro. Já em Barra Mansa, o calendário começa amanhã. A visita do Zé Gotinho acontece nesta quinta-feira, no bairro 9 de Abril, lá na Sirene 3. Sexta-feira, em Rialto, segunda e terça da semana que vem, na Colônia, dia 30, na Bocaininha, dia 31 de agosto, na Vila Ursulino e no início de setembro, dias 1 e 4, no bairro Vila Maria. Essa edição fica por aqui, mas fique ligado, porque no intervalo do Jornal da Band tem mais. Não perca!